forget. I knew from the moment she spoke that she was destined to be my favorite regret. Meninas, dei já uma organizada aqui na cama. Coloquei a mesma roupa de cama, já varri. E deixa eu mostrar pra vocês o que, que eu fiz aqui, gente. Ó, eu resolvi trazer o colchão dela pra cá. Mas ali embaixo, eu já forrei. Eu já botei todos aqueles papelão que tava lá no estrado, né? Botei aqui no chão. Botei outras cobertas, tá tudo aqui, né? E deixar a cama dela aqui até a gente terminar a reforma. Porque não tem como ficar lá, não. O cheiro tá bem forte, né, de cimento, porque a gente não terminou, não emaçou nada. Então, eu só vou passar ela pra lá quando o quarto estiver totalmente finalizado, né? Então, eu vou deixar ela dormindo aqui com a gente. Já passamos tanto tempo assim, né, gente? No colchão, no chão, dormindo em um quarto só. Nossa, hoje, graças a Deus, a gente já tem janela. Hoje a gente tem já a parede embolsada, pintada, né? Mas antes, quando a gente se aglomerou num cômodo só, não tinha nada disso, né? Então, não vão ser algumas semanas que vai fazer diferença, né? Ou a gente vai ficar aqui nervoso por causa disso, não. É para um bem maior, né? Que é para ajeitar o quartinho dela. E, posteriormente, se bobear, quando o quartinho dela estiver pronto, que a gente passar as coisas para lá, a gente vai desmontar tudo e começar a dormir na sala, né? Porque a gente vai começar a pegar nesse quarto aqui. Então, a gente vai ter que tirar tudo daqui. Então, só para mostrar para vocês, né? E todo dia que eu tiver que arrumar, não tem importância. Eu levanto, eu tiro os panos, né? Até porque não pode ficar com pano ali embaixo, porque vai suando, né? Então, todo dia eu tenho que limpar. Eu tenho que tirar, botar ali no sol, né? Para pegar um ar. Mas é isso, meninas. Por aqui tá tudo arrumadinho. Meninas, vou lavar meu banheiro, porque ele tá muito sujo, ó. Não sei se dá pra ver aí. Mas tá sujo demais. O box, então, nem se fala. Ó. Ó. Acho que deu pra ver, né? Aí eu separei aqui, separei sanitária. Aí separei esse detergente aqui. Eu até botei um pouquinho de água, que só tinha um pouquinho, né? Aí botei água. E aqui eu separei vinagre. Vinagre de álcool. E também vou colocar esse sabão de coco aqui também, gente. Porque eu comprei pra isso mesmo. Pra lavar banheiro, pra lavar varanda, assim, chão, né? Aí peguei aqui duas esponjinhas. Me fala aí, meninas. Esponja, vocês usam uma pra limpar o banheiro inteiro, pra lavar? Ou vocês usam duas? Uma pra pia e outra pro vaso, assim, né? Tem uma polêmica com esse negócio de esponja, gente. Vou falar pra vocês a verdade. Eu só uso duas quando eu tenho. Se eu tiver só uma, eu não vou deixar de lavar o banheiro porque eu só tenho uma esponja, né? E eu acho que tem tanta coisa nojenta pra gente ficar se preocupando com esse negócio de ah, é falta de higiene lavar a esponja, o banheiro inteiro com uma esponja. Não, gente, não é falta de higiene não, tá? Se você lavar, lava a pia primeiro, depois você vem para as outras partes e por último você lava o vaso. Até porque eu não coloco a esponja dentro do vaso. Eu lavo só assim a parte que a gente senta aqui, né? E lá dentro do vaso tem a escovinha do vaso, né? E depois que você lavar, você pode até, se você quiser, deixar de molho. Deixa no vinagre ou deixa na sanitária a esponja que você lavou o vaso, né? E tá tudo certo. Deixa aí nos comentários como é que você faz aí pra lavar seu banheiro, se você usa duas esponjas ou se você só usa uma. Cold hands and sore feet, you've been walking for an hour on abandoned streets. Weak knees and fresh scars. It's a struggle when you're losing track of who you are. The words you stole won't save your soul. They can only buy you time. Light a candle or curse the dark. It's all the same to me. Start a fire or drown the spark. Shake away the heat.
truth or live a lie. Just don't close your eyes. Finalizei o banheiro por aqui, tá tudo limpinho, ó. Já coloquei as coisinhas aqui no lugar, deixei a toalhinha ali. O sabonete líquido eu repus aqui no pote, né? Eu fiz a reposição aqui. Pia limpinha. Tudo bem limpinho por aqui, meninas. In the hazy morning, she left without a warning, into the great untold beyond. And though I was abandoned, she left empty-handed, just a rambler with a song. And like a comet, she's here and gone. It's a blaze of light and then the empty sky. At least I tried. At least I tried. Didn't I ever leave a mark? Didn't I ever see a spark? Didn't I ever peel the darkness off? Well, maybe I'm just the lonely one. Maybe I'm just a loaded gun. Maybe I'm just a slur of mumbled words. Meninas, acabei de colocar meu tapete aqui pra bater, ó. Botei os tapetes todo aqui. Eu vou aproveitar e vou limpar aqui. Vou lavar ali a pia, ó, que está imunda. Olha isso. Olha isso aqui, gente, como é que tá sujo. Aí vou aproveitar, vou lavar aqui. E ali eu não vou lavar, não vou tirar nada daquilo do lugar. Vou evitar até que caia a água ali. E vou passar uma aguinha aqui no chão, ó. Close to me, 'cause there are clouds on the horizon and a chill on the breeze. We're alone here, but don't you be scared. I've got a calloused hand, a farmer's tan, and I'm happy to share. You and I'll both get by, just promise you won't stray. All that I need is some dirt and a seed, and I will feed you till the summer blows away. Little tomcat, don't be afraid when there's a stirring in the meadow or a noise in the shade. I'll defend you and lead you from harm. If you should find yourself in peril, I will guard you in my arms. You and I will both get by, just promise you won't stray. All that I need is some dirt and a seed, and I will feed
you till the summer blows away. I've seen people come and depart. With everyone, there's a start and there's an end. I'm sick and tired of failed desire. What I really need is just a friend. Little Tomcat, don't let me down, 'cause I have spent so long forsaken in this lonely old town. You don't judge me. Pronto, meninas, tudo limpinho por aqui, ó. Tirei o galão dali porque já estava vazio, já só tinha um pouquinho. Passei um paninho ali na bandeja dos produtinhos, né? Levantei ali a tampa da máquina só para parar de bater e eu consegui falar, né, gente? Senão enrola um pouquinho. Aí aqui tá bem limpinho o chão, daqui a pouco seca, já tá ventando. Não mexi ali embaixo, ali é pano que eu tenho que lavar também, gente, aí deixei ali. E aqui também tá bem limpinho, ó. Aquela sujeira que tava, né? Olha a diferença. Então, tá tudo limpinho por aqui, área limpinha. Agora eu vou baixar aqui minha tampa pra máquina poder fazer o ciclo dela. Meninas, vou começar a fazer aqui uma torta salgada de frango, tá? Tem vídeo aqui no canal já, mas não custa nada eu mostrar novamente. Toda vez que eu fizer uma receitinha aqui, mesmo eu já tendo feito, eu mostro pra vocês novamente, tá? Eu vou fazer o recheio de frango, só não vou mostrar o processo do recheio, porque é o recheio da sua preferência. Se você quiser de carne moída, se você quiser de carne seca, pode ser de salsicha, de calabresa, de legumes, o que você quiser. Eu vou fazer normal, já botei o frango aqui na panela de pressão, porque fica melhor, mais prático, né? Depois eu só sacudo. E ele fica todo desfiadinho, né? Melhor do que desfiar na mão, porque eu já perdi tanto tempo desfiando frango na mão. Então, eu acho que assim, gente, é maravilhoso. E eu vou botar os temperinhos da minha preferência. Eu vou botar pimenta do reino, sal, né? Os temperinhos que você gostar, você coloca, né? E vou deixar aqui no fogo. Depois eu mostro pra vocês também que eu vou passar ele pra uma outra panela e vou temperar com cebola, com tomate. Agora aqui eu só vou botar tempero normal, assim, de pozinho, tá? E depois eu passo para uma outra panela e tempero normalmente. Vou fazer bem simplesinho, gente. Só a massa e o recheio de frango. A única coisa que eu vou botar de diferente vai ser azeitona, porque eu tenho aqui. Fora disso vai ser comum. E vou mostrando para vocês todo o processo aqui, tá bom? Meninas, vou colocar aqui o alho, tá? Vou colocar esse tempero aqui de bacon, sazão em pó de bacon, que dá um sabor todo especial, muito bom, gente. Vou botar páprica, tô com um pouquinho de nada de páprica aqui, ó, mas também não é muita, não. Vou colocar pimenta do reino, que eu amo pimenta do reino, já falei pra vocês, né? E vou botar um pouquinho de banha, tá? Tudo que eu faço aqui, eu faço com banha, gente. Vou colocar um pouquinho de sal. E vou deixar ela aqui dando uma douradinha. Depois que ela der uma douradinha, aí eu venho com a água pra cobrir. E deixo ela cozinhando aqui. Pronto, meninas. Já deixei ela dar uma douradinha, ó. Agora eu vou colocar água até cobrir. Meninas, vou começar a fazer aqui, tá? Vou botar um fiozinho de azeite. Já cortei aqui, ó, aqui tem tomate, cebola, pimentão e cheiro verde. Vou
Vou botar um pouquinho só de colorau, que eu tinha esquecido de colocar na hora que eu cozinhei o frango. Mas já tá bem temperadinho. Ó, meninas, o frango, ó. Eu já sacudi já na panela de pressão, ficou bem desfiadinho, tá? Agora eu vou acrescentar o frango aqui. Se a imagem não ficar muito boa, é porque tá batendo bastante sol aqui agora. Já são 3 horas da tarde, aí aqui fica batendo sol essa hora, sabe? Por isso que eu quero ver se eu coloco uma persiana aqui na cozinha. Aí, meninas, eu tenho um pouquinho aqui de extrato, eu vou botar só um pouquinho mesmo, só pra ele cozinhar um pouquinho esses, o tomate, a cebola que eu coloquei, e dar uma cremosidade. Aí eu vou deixar mais um pouquinho aqui, e já tá pronto praticamente o meu recheio, tá? Aí você faz o recheio do seu gosto aí que você quiser. Ou se fizer de frango também, você põe o tempero que você quiser, né? Aí vai do seu gosto. Meninas, separei aqui os ingredientes. Vou mostrar pra vocês, tá? Aqui eu vou estar utilizando 250 ml de leite, 125 ml de água, 2 ovos, 200 ml de óleo. Aqui tem 1/2 colher de sopa de sal, tá? E aqui tem 2 colheres de fermento ou 2 tampinhas, tá bom? Fermento de bolo mesmo. Farinha de trigo são 2 xícaras, tá bom, gente? 2 xícaras eu vou estar utilizando essa minha xícara aqui, ó, de 200 ml, tá? Vou colocar o leite. É um procedimento muito simplesinho, ó. A água. Vou colocar os 2 ovos. 200 ml de óleo. Aí aqui já vou colocar o sal, ó. E vou colocar minha farinha de trigo, tá, gente? Depois eu coloco o fermento. Meninas, vou botar a metade da minha massa aqui. Nossa, essa massa fica uma maravilha, tá? Muito gostosa, muito macia. Dou uma mexidinha assim, ó, pra se acomodar no fundo. Agora eu vou colocar o meu recheio, que tá tão cheiroso. Nossa, tá muito cheiroso, gente. Esse sazon de bacon dá um gosto tão bom, diferente. Se você ainda não experimentou, compra pra vocês experimentar, que você vai gostar. É muito gostoso, gente. É muito diferente. Ó, se você não tiver muita coisa em casa, dá pra você fazer uma torta bem simples e saborosa, gente. Você não vai deixar de fazer sua torta porque você não tem um creme de leite, porque você não tem um requeijão, nada disso. Fica muito gostoso. Ó, muito bom. Agora eu vou cobrir com o restante da massa. Vamos raspar, né, gente? Eu vou espalhando assim, ó. Pronto, meninas. Prontinha por aqui, ó. É, como eu botei nessa forma minha de vidro, eu não vou pré-aquecer o forno, tá? Pra não dar aquele choque térmico. Mas se vocês for na forma de alumínio, você pode pré-aquecer o forno sim, tá? Pré-aquece 5 minutos, 7 minutinhos, tá ótimo, tá? Mas como eu tô levando uma travessa de vidro, eu não costumo pré-aquecer, não. Eu já boto direto ali e ligo o forno, tá bom? Mas, ó, prontinha por aqui, ó. E depois eu venho mostrar pra vocês o resultado dessa torta.
Meninas, vocês acreditam que eu esqueci de colocar a azeitona? Falei na azeitona e acabou que eu esqueci. Fui lembrar quando eu abri o móvel aqui, né? Vou cortar, ficou prontinha. Vou cortar a torta aqui salgada pra vocês verem. Parece que tá bem macinha. O primeiro pedaço nunca sai legal, né, gente? Nunca sai inteirão, ó. Mas... Olha. Olha, meninas. Olha essa massa. Ó. A massa fica bem cremosa, ó. Bem molinha. Ai, que delícia. Água na boca aqui, ó. Ó. Muito bom. Meninas, olha. Nossa, ficou uma delícia. Coloquei até mais aqui pra mim, ó. O primeiro pedaço ali nunca sai direitinho, né? E porque também tá quente. Depois que ela esfriar... Ela dá um corte melhor aí, dá pra tirar direitinho, inteirinho. Mas é isso, ficou tão gostosa. Experimente fazer aí na casa de vocês, vocês vão gostar demais. A massa fica muito macia, muito saborosa, tá? Vou deixar aqui embaixo na descrição os ingredientes direitinho, tá? E o modo de preparo. Eu espero demais que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vídeo no canal. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!